Salve, salve! Estamos hoje apresentando como jogar Prepare Bem. Antes de começar o vídeo, deixe um like e se inscreva-se e aperte o sininho. Começamos, pessoal. Então eu vou cair aqui em Brasília, porque eu sou gente. Brasília tá quente, chapa quente, chapa quente, chapa quente, chapa quente, Senta, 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 senta
Eu tô pegando couve aqui no sofá, eu tô pegando couve aqui no sofá, eu tô pegando couve aqui no sofá. Eu tô pegando couve no sofá, no sofá. Pega couve na árvore, pega couve na árvore. Opa. Tiro na cabeça, beça, tiro, tiro na cabeça, tiro na cabeça, tiro na cabeça, na cabeça, tiro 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 na cabeça, ai, vai, toma, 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 toma. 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 Bum, bum, ela vai batendo. Bum, bum, ela vai quicando. Bu. Aí vinha outro e perdia. Por si o outro perdia, eu ia ficar muito boladão. Eu ia ficar boladão. Eu ia ficar boladão, não. Não, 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 não.
Eu ganhei mais 40. Eu vou falar na minha média. Eu vou ver mais no TV. Oh, bebê, eu gosto mais de você do que de mim. Do que de mim. Oh, meu Deus. É, pessoal, é isso. Eu dei um perdido cagado aqui. Eu dei aqui, eu dei aqui. Eu dei aqui, eu dei. Pera aí, pessoal. Vamos aqui. Consumíveis. É, pessoal, eu já tenho quase tudo aqui comprado. Ó, pessoal, eu não uso dobro ponto. Isso daqui ainda foi no, lá no 2018. Olha, eu posso ser Platina 2, mas uma coisa eu te garanto, que eu jogo mais que vocês. É. Então, pessoal, é isso. Tchau. Valeu, deixa um like e se inscreva no meu canal.